E aí, pessoas não pessoas, coisas não coisas, geeks e não geeks, nerds e não nerds. Eu estou aqui para dar uma dica boa a você, vai mudar a sua vida, vai revolucionar a sua existência. Você está endividado? Você acha que sua vida não dá certo? Você perdeu as esperanças com tudo? Então você está no lugar certo. Eu sou Antonioni Rodrigues, esse é o Órbita Geek. Eu vou dar a dica que vai mudar a sua vida, você vai ter que prestar atenção em mim. Sabe o que, é que você faz? Em primeiro lugar, você me ouve, presta bem atenção nas duas dicas que eu vou te dar. A primeira é, pega uma lâmpada, esfrega, esfrega, esfrega. Oh, great one who summons me, I stand by my oath, loyalty to wishes three. Quando o gênio aparecer e te perguntar teus três pedidos, você já pede mais 1 milhão de pedidos e já se garante pro resto da vida. Mas se você não tem acesso à lâmpada, a gênio, a nada, faz o seguinte, vai no cinema mais próximo, compra teu ingresso e assiste Aladdin. E fica com inveja da sorte desse cara, né? Porque assim como no desenho de 1992, lançado pela Disney, musical, cheio de música linda, maravilhosa, que se repete no live action, esse filme vem contar a história do Aladdin, um ladrão de Ágraba que encontra uma lâmpada, esfrega, sai um gênio azul, enorme, grande, musculoso, que tem a cara do Will Smith, aquele do Maluco no Pedaço, esse mesmo, que muita gente não gostou, mas eu gostei do visual pra caramba. Ainda consegue, com esse gênio, muitos desejos infinitos, a conhecer uma princesa, né, a princesa de Ágraba, fica apaixonado por ela, ela por ele, mas só que no meio disso tudo, tem um vilão que quer o poder do gênio para ele dominar toda aquela área. Ou melhor, dominar o mundo, por que não? Mas será que isso acontece ou não? Você tem que assistir o filme para ver. Se você já assistiu o desenho, você sabe mais ou menos como acontece essa história. E tem as músicas, cara, que quem assistir perto de mim vai me ver pagar mico que eu vou cantar todas. O mundo ideal, talvez eu possa conhecer. Olha. Mandei bem, né? Mandei não. Então, enquanto eu vou tentando treinar aqui para poder chegar lá e cantar direitinho, você vai ver um pedacinho do trailer de Aladdin.